tenta se deslocar, quem recebe do outro lado é o Paganini. 2 para a equipe do Amigos Renan, 0 para a equipe do Amigos do Sidney, que está no lucro, porque o goleiro Nilson fez grandes defesas no primeiro tempo. Marcinho Banestes faz o levantamento, a tentativa era achar o Deilton, a bola acaba sobrando aqui atrás com Alexandre Pou, sai tocando bonito aqui com Aguinaldo. Está pedindo do outro lado o Helder, recebe o Helder. Flaviano está por ali, Mário Matador pede, Morelato também, ele tocou no Morelato, tem a chance, marcado o impedimento, não está valendo nada, marcado ali impedimento do Morelato. Morelato correu antes, hein? É, parecia que não estava impedido não, o Bandeirinho está querendo dar uma atrapalhada no show aí, lembrando que o Valério está de volta aí, né? Valério voltou aí, Valério que não começou jogando o segundo tempo, deu uma descansada e agora já volta ali fazendo aquecimento, um alongamento ali rápido. Cobrança da irregularidade, lá vem o árbitro chega ali, chama ali a atenção do jogador, chama a atenção do jogador do Amigos do Sidney. Estava atrapalhando, o jogador estava atrapalhando o Bandeirinha de visualizar lá do outro lado. De repente realmente faz a confusão aí, então o Romildo chegou lá. Pediu ali, deu ali a orientação para que ele saísse da linha ali, que atrapalhasse. Aí o Lula, chegou o Gessinho, como disse o Maurão, ele está correndo muito o Gessinho. Roubou a bola do Lula, tocou no Morelato. Aí o toque de mão, braço, a bola bateu no braço. A bola bateu no braço do Mário Matador e cartão amarelo para o Helder, que reclamou. Mas a bola realmente bateu no braço do Mário Matador. Bateu sem querer, mas bateu. E o Helder não precisava jogar a bola lá no mato, né? Levou o cartão amarelo por causa disso. O Romildo Santos Fernandes apitando muito bem o jogo, hein, Rodrigo? É, uma arbitragem tranquila. É aquilo que eu falei pra você. É um jogo catimbado, porque são eles jogadores. Então eles se jogam, eles deixam um braço. O Marquinhos Capixaba chega junto. Então o árbitro tem que ficar esperto com esses pequenos detalhes. Mas fora isso, um jogo tranquilo. Aí o árbitro está marcando, que é lá atrás, a cobrança lá atrás, a cobrança daquele impedimento ainda. Aí o Marquinhos Capixaba recebeu ali do Nilson, sai jogando, Marcinho Banestes, toca no Vicente, toca de bola melhor nesse segundo tempo. Toca melhor a bola, as alterações que o Sidney fez aí deram resultado. Aí o Flaviano, outra alteração, foi o camisa 17, que entrou na equipe do Grenar. Aí vem o Grenar do outro lado com o Maurão. Fez o toque para a área, chegou ali o Nilson e fez boa defesa. Agora, Fabiano, o Marcinho Banestes, né, que é, como é conhecido, entrou aí nos Amigos do Sidney, né? Jogou muito tempo do Guarapari, era um velocista, né? Parece que está meio fora de forma, né? Fora de ritmo, não fora de forma, mas fora de ritmo de jogo. Não consegue dominar a bola e tal. Está precisando brincar mais. É, o Marcinho realmente sumido no jogo. O Marcinho que tinha estilo, tinha categoria, mas está fora de ritmo. É uma forma até que, aparentemente, até que está em forma. Mas fora de ritmo de jogo. De repente não está brincando aí nenhum veterano, então de repente fica aí fora de forma. Lá atrás o Marquinhos Capixaba. Deu entrevista para a gente aí no intervalo do segundo tempo. Aí o Deilton, recebeu do Marcinho o Deilton. Tocou na frente, está impedido. Impedido ali o Fábio. Fábio Mangaravich está impedido ali. Marcou aqui o assistente número 1. O Fábio Batista Rupp, impedimento do Fábio Mangaravich. Cobrança rapidinho, já sai jogando a equipe do Amigo do Grenar. Aí o Gessinho tocou no meio, Morelato tocou na frente, estava impedido. Quem estava impedido nessa jogada, Rodrigo? Me diz quem estava impedido. Acho que o Bandeirinha, né? Porque só ele que marcou, não sei o que ele viu. Todo mundo saiu de trás, bem de trás. O Mário Matador, que estava avançado, estava atrás dos dois jogadores. Acho que o Bandeirinha se confundiu aí. Assistente número 2, o Wallace Oliveira Leite. Mais uma alteração. Está aqui do lado de fora o Marcelinho Bangu querendo entrar. E o 22 que entrou aí foi o Amarildo. Aí vem o Grenar, tocou na frente para o Alexandre Pou. Lá atrás faz a proteção o Valério. E o Alexandre Pou consegue tocar a bola. Toca para frente. Quem vai nessa bola? Quem chega nela? E a bola fica para Amigos Grenar. Arremesso lateral e substituição aqui. Mais uma alteração. Tô pedindo aqui uma alteração.
Vai sair ali o Lula, parece. Entrou aí o Amarildo. Camisa 15 da equipe do Grená. Não está aqui na nossa relação. Camisa 15. Então a gente fica aí sem identificação desse jogador. É Maurão, tocou atrás. Morelato bateu direto para o gol. A bola sai à esquerda do goleiro Nilson. E é tiro de meta para a equipe do Amigos do Sidney. TV Sudeste, Esporte Local é aqui. Agora, Fabiano, o Aliança aí já fez os Amigos do Sidney, né? Várias substituições aí, só tá faltando o Gato. Queria ver o Gato em campo, mesmo já um senhor, né? Mas dizem que jogou muita bola, né? É, o companheiro Etião de Souza disse que o Gato era o fino da bola, jogou muita bola. Camisa 17 da equipe do Grená, o Sidney tá passando aqui, que é o Mauro Soares. Mauro Soares, camisa 17 da equipe do Amigo Grená. O Sidney viu que realmente não estava aqui na relação. O Mauro Soares, camisa 17, jogando pelo Amigos Grená. Recebe do outro lado o Helder. Vem para o ataque o Amigos Grená. Tem o Aguinaldo, zagueirão jogando avançado. Aí o Mauro Soares recebe a bola. Tem ali o Flaviano, tocou de novo no Mauro Soares. Pela orelha da bola, tentou tocar ali, a bola saiu pela direita do goleiro Nilson, é tiro de meta, mas o Mauro Soares aparecendo no jogo. O Mauro já entrou querendo fazer gol. O Mauro Soares é dessa mesma turma aí do Morelato, jogava como meia, jogava como lateral, chegou um pouquinho atrasado, mas veio aí participar da festa também, só perdeu o cabelo, né? O cabelo não tem mais. A bola pode ser parecida, já os cabelos. Aí sai jogando Amigos do Sidney, tocou lá atrás o Isaac Queiroz, aí o Vicente. Recebe o Deilton, pesadão o Deilton. Vicente de novo, rouba ali a bola o Morelato. De novo Marcelinho Bangu. Vicente, tá pedindo o Elton. Camisa 8, Elton. Jogando aqui, o Valério pede. Recebe, toca no Elton. Correndo aqui o Amarildo. Aí o Jean Alexandre Pou chega na marcação. Tá pedindo, o Isaac fazendo aqui a vez de um maestro em campo. Orientando a jogada. Já aponta para o outro lado, lá para o Marcelinho Bangu. Marquinhos Capixaba segura a bola. Tem o Marcinho Banestes. Tocou no Marcelinho Bangu, lá na esquerda. O Amarildo correndo, está impedido. Já está marcado o impedimento. O Amarildo correu, não tem que reclamar. Correu na frente e o assistente aqui, o Fábio Batista Rupp, no momento que eu cantei antes a bola, depois já marcou o impedimento. Não tem que reclamar. Aí o Helder. Mauro Soares recebe. Isaac ficou na jogada. Tocou de novo, devolveu no Helder. O levantamento na área, chegou lá o Nilson, fez boa defesa para a equipe do Amigos do Sidney. Agora, Fabiano, uma curiosidade, viu? Quem é o zagueiro, o principal zagueiro da Aliança? O Valério. O Valério que entrou agora jogando de zagueiro, Valério. Quem diria, hein, Valério? Valério jogando aí com as chuteiras azuis, bonita a chuteira do Valério. Jogando na frente, não tem impedimento. Agora, mas levantou atrás.